Fala, molecada doida, molecada maluca, molecada xarope, beleza? Bora lá, molecada, fazer o Cat Killer, o gato assassino. Então, molecada, vamos lá fazer, né, não? Quero mandar um salve aí pro Marreta, pro Manchão, pro Vinícius, pro Alexandre, o Xande, o João, o Alcalane, o Gu, Pedro Henrique, o Bebê Matador, o André Jayce, Papai Game, Rubens, Tadeu, Everton, Glunga e o Erivelto, tá bom? Salve aí, pessoal, que ficou pro último salve aí, tá bom? Então, sem demora, vamos lá pra loja, molecada. Partiu, fui! Vamos lá, então, sem demora. Molecada, eu aconselho já começar a vir aqui, acessórios. Vamos aqui, ó, cachecóis. Coloca esse aqui, ó. Deserto preto, coloca ele já, porque depois com a roupa não, às vezes não dá para colocar, tá bom? Já estamos aqui mesmo, vamos em luvas e vai nessa luva aí, ó, a de algodão branca, tá bom? Coloca ela aí, fecha tudo. Vamos aqui em, deixa eu ver, não, vamos em calças primeiro, calças. Vai aqui em jeans. Jeans e vamos nessa daqui, ó. Cadê a calça da zebra lazarenta? Essa aqui, ó. Justa zebra, tá bom? Coloca ela. Fecha. Vamos aqui em sapatos. Vai em tênis esportivo. E coloca esse cano alto simples branco aqui, ó. Tá, coloca ele. Vamos aqui em blusas. Aqui em blusas a gente vai em blusas de serviço. Coloca aí blusas de serviço. Vamos aqui em. Pera aí. Essa daqui coloca. Essa aqui, ó. Combate preto, tá vendo? Coloca ela, ó. Combate preto. Volta aqui mesmo e vamos em coletes utilitários. E vamos colocar o colete. Deixa eu ver aqui, esse aqui, ó. Placa militar branco, tá bom? Coloca esse colete agora. Fecha tudo, pode sair. Vamos ali agora em. Deixa eu ver agora, é capacete. Vamos pôr o capacete aqui. Vamos colocar. Vai em chapéus, clica aí e vai em capacete balísticos. Vai aqui em capacete balístico e coloca o capacete balístico preto, tá bom? Se vocês quiserem mudar alguma coisa aí no caminho, é com vocês mesmo, molecada, tá bom? Em vez de fazer gato, tem cachorro, tem lobo, vocês fazem o tipo que vocês querem lá. Vai em óculos, óculos esportivo e coloca esse aqui, esqui urbano cinza, tá bom? Que é para dar aquele brilho no olho do gato assim, vai ficar legal, tá bom? Feito tudo aí, ó, fecha tudo. Vamos colocar um paraquedas agora preto. Quem quiser colocar o tipo de paraquedas aí, esse branquinho mesmo fica legal. Mas eu vou fazer com o preto, tá bom? Pronto, fecha tudo. Vamos salvar aqui. Não esquece de salvar, tá bom, molecada? Salva aí. Pronto, salvei. Agora eu vou lá para a loja de máscara, tá? Fui. Na loja de máscara, aqui a gente vai em O Golpe do Cassino. Esse aqui, ó, clica aí o Golpe do Cassino. E vamos na máscara. Pra mim aqui é o número 70, tá bom? O gato. Vai no número aí, ó, clica aí no gato, ó, tem várias cores, tá bom? Clica aí, ó. E vamos lá pro telescópio bugar. Aqui você já sabe, né, molecada? Dá aquela corridinha, seta pra direita. E fica apertando o totem, que nem se fosse um X, tá bom? Fica apertando bastante. Vai em estilo. Vamos colocar o capacete balístico preto. E vamos colocar o óculos também. Esqui urbano cinza. Tá bom? Feito isso, fecha tudo, sai. Que já vai bugar a máscara. Olha lá, e o capacete. Tá vendo, molecada? Tá pronto aí seu traje, ó, pra tirar uma onda na sessão aí, ó. Tá bom? Cat Killer. Aí, ó, daorinha, né?
Não perca as quarta-feira live aqui do FBI, molecada. É o único canal que tem corrida maluca. É o canal que mais cresce. Vamos lá. Não esquece de salvar. Um monte de gente esquece de salvar. O traje some, hein? Depois tem que fazer de novo, tá bom? Falou, molecada doido, molecada maluco, molecada xarope. Fui!